Fala, chefe! Aqui é o Petros, trazendo mais uma gameplay para vocês. Dessa vez a continuação da série nova do canal aqui com o jogo Ghost Song. É mais um Metroidvania que estou jogando aqui no meu canal pelo Xbox Game Pass no PC, mas jogando pelo controle. Uso o controle do DualShock 4 aqui, de PlayStation 4, conectado no notebook pelo cabo. E no último capítulo aqui, demos uma avançada boa na história aqui, conseguindo duas habilidades. Uma habilidade, na verdade, que é o dash, e a lança, né? O dash que ajuda a avançar alguns obstáculos, e a lança que ajuda a matar os inimigos com uma certa distância. Mas no fim do último vídeo aí, pra quem tá acompanhando, eu morri, infelizmente. Logo assim que eu peguei a lança, porque eu tinha pouca vida. E vamos retomando a história aqui. Retomar o gel que eu perdi quando eu morri e avançando na história aos poucos, fechou? Já deixem aquele like aí para fortalecer o canal e espero que gostem do vídeo. Bora lá! Então já começamos o capítulo, o vídeo 3 do canal aqui dessa série, vacilando, perdendo pela segunda vez todo o gel que eu tinha acumulado. Mas acontece, Metroidvania é assim mesmo. Quando você acha que você tá aprendendo a jogar, o jogo vem e te dá aquele tapa na cara. Bom, como já levamos todo esse dano aqui logo no início, vou voltar e já tentar restaurar a vida aqui. Pra ver se facilita um pouco.
Então toda essa aventura aqui, esse tempo que eu gastei, foi para chegar num beco sem saída que eu ainda não consigo passar. Mas pelo menos foi nesse terreno aqui que eu consegui a minha lança, que provavelmente vai me ajudar a avançar um pouco mais rápido agora. Mas bem que então, os inimigos também estão ficando mais fortes, né? Esses esporos aqui, por exemplo, são bem chatos de matar. Mas vamos seguindo, ver quais habilidades vamos conseguir agora em seguida. Esse mapa aqui, por enquanto, é o mais difícil de todos que eu explorei e é bem peculiar, né? Tem uns inimigos bem chatos aqui e ele tem a impressão que passa de ser como se fosse uma parede de intestino de algum ser que alienígena. Mas bem legal. Vamos ver se vai ter mais inimigo mais chato ainda. Então o jogo parece que me ouviu e já mandou um inimigo realmente mais difícil de matar também, de esquivar também. Vamos voltar lá, tentar recuperar o gel sem morrer igual nas últimas vezes, para não ser a terceira vez que eu perco tudo que eu tinha.
Mais um item aqui que garante. Ah, então tenho duas curas agora para poder usar em uma vida depois que eu salvo o jogo. Então, que são os tracinhos lá em cima à esquerda, verdes, bem pequenos. Isso pode ajudar também a recarregar a vida quando tiver em algum momento mais perigoso. Essa parte aí tá parecendo parte de boss, né? Fica travado ali, a parede não abre, a não ser que você termine de matar os inimigos. Vamos voltar lá e ver, tentar não morrer até conseguir recuperar os meus gels de novo. Bem aqui, morrendo praticamente no início, tem que recuperar a vida e tentar não morrer por esses poros aqui de novo. Yeah.
Então aqui fica um caminho pra cima pra fazer, mas por enquanto ainda não recuperei os meus gels. Então vou só subir aqui pra ver o que, que tem. Se for alguma coisa que corra o risco de morrer, aí eu já volto pra recuperar o meu gel lá embaixo. Hey, hold on, let's talk. We have food, if you're hungry. Not much, mushrooms and roots mostly. But you're welcome to join us. Okay. Nobody should be alone. Nobody should be alone. Right. Bom, então encontrei com esse parceiro aqui, o... Nobody should be alone. Um humano que perguntou se eu sou amigável, se eu sou um amigo, e eu... Meu personagem disse, ah, eu não tenho certeza se eu sou amigável. Ele perguntou, ah, você tem intenção de me matar? Eu falei, não, então você é amigável. E ele me convidou pro acampamento dele ali, disse que tem comida e abrigo ali pra mim. Mas... ela ficou em dúvida se ia ou não e não entendi se eu preciso subir aquela corda lá. E seguimos caminho. Vou tentar não avançar aqui, porque ainda preciso voltar para pegar o gel, senão vou perder todos os que eu tenho. Apesar de não serem muitos, não sei se vai ter utilidade por agora.
Eu vou voltar lá e tentar recuperar eles sem morrer para aqueles caranguejos lá. Ah, já achamos um checkpoint aqui. Isso ajuda então para poder voltar lá. Mas ainda assim não vou seguir em frente aqui para a direita para não perder o gel caso eu morra ali para aquele pássaro que atira os espinhos para baixo. Aí o parceiro que convidou para o acampamento dele sumiu, então não vai rolar dessa vez. Talvez eu encontre ele mais para frente na história. Uma estratégia mais covarde, assim digamos, mas funcionou. Então, pelo menos passar aqui sem levar dano e evitar morrer por besteira. Semente dos deuses de laranja. Deixa eu ver. Aumenta o poder de fogo da arma permanentemente. Legal. Ah, legal. É um item consumível que aumentou o dano aqui. E só isso. Não acaba mais. Isso é bom. Eu acredito, né? Vamos ver. A arma não tem sido muito útil agora nesses últimos inimigos que surgiram. Tem usado mais a lança para causar mais dano. Agora que eu consegui recuperar todo o gel, vamos voltar lá pra cima então. Vamos ver se a arma vai ser melhor agora.
Então aqui parece que chegamos no fim de uma das extremidades do mapa e vamos continuando avançando então. Bom, estamos avançando então, conseguimos já um item para aprimorar o dano e como estamos batendo aqui 30 minutos de vídeo, vou encerrar por aqui também para, igual todos os últimos vídeos do canal, não ficarem muito longos e trago a continuação para vocês no próximo episódio, galera. Obrigado para quem acompanhou até aqui, espero que tenham gostado, que estejam se divertindo aí. Estou gostando bastante do jogo, da ambientação dele, da música, das cores que tem o jogo de cores aqui com as bordas todas pretas e o centro bem iluminado com cores mais rosas, roxas. Ficou bem bacana. E a jogabilidade também, bem divertido. Apesar de ser um Metroidvania assim, bem difícil que a gente morre por qualquer coisa, estou gostando de jogar e espero que vocês estejam gostando de assistir. Então trago a continuação para vocês nos próximos vídeos. Obrigado aí pela presença de quem ficou. E falou, aquele abraço.